Hoje vou dar uma dica muito interessante: como eliminar o ruído do secador de cabelo. Como eliminar este barulho? Agora eu irei mostrar para vocês, passo a passo. Com uma chave apropriada, primeiro retire os parafusos, que são dois neste modelo. Após a retirada dos parafusos, tem que abrir a tampa. Isto precisa de uma chave também adequada para não machucar o plástico. Com muito cuidado para não danificar os encaixes. Neste modelo tem uma trava bem na parte de cima. Depois de solto, abra com cuidado. Ali está o problema. O ruído estranho do secador de cabelo simplesmente é cabelo enrolado na ventoinha do secador de cabelo. Olha só o que eu tirei. Agora irei fazer a completa limpeza do secador de cabelo usando um pincel. Com cuidado, retirando todo o excesso de sujeira de dentro do secador de cabelo. Este é o motor do secador de cabelo. Retire ele com cuidado. É só puxar para cima. Tem dois engates rápidos, que é só puxar e ele desconecta. Agora vou remover todo o excesso de cabelo que tem na parte de baixo do motor. Olha só. E vou usar novamente o pincel para tirar todo o excesso de sujeira na parte de baixo do motor. Agora irei limpar a resistência, onde é gerado calor para secar os cabelos. Aqui também tem bastante fios de cabelo na volta da resistência. Retire com cuidado. Agora irei usar novamente o pincel para retirar o excesso da poeira que se encontra na resistência do secador de cabelo. Irei mostrar para vocês aonde que é conectado o motor. Um vai aqui e o outro na outra extremidade. Os dois engates, um do lado e o do outro. A posição certa e é só encaixar. Depois de encaixado, é só pôr a tampa novamente. Com a tampa totalmente encaixada, verifique os dois lados. Coloque os parafusos e aperte novamente.
Olha só como modificou o barulho do secador de cabelo. Se você assistiu o vídeo até aqui, inscreva-se no canal, deixe o seu like e ative o sininho para receber novos vídeos. Isto foi uma limpeza interna do secador de cabelo. Os encaixes estão perfeitos. Foi eliminado todo o ruído que tinha no secador de cabelo, somente com uma limpeza. Não deixe de se inscrever no canal e compartilhe essas imagens com seus amigos, que muito em breve teremos novas coisas interessantes no canal.